O presidente Michel Temer afirmou neste domingo que não há mais espaço para alternativas não democráticas na América do Sul, em referência à decisão de suspender a Venezuela do Mercosul. Queremos uma Venezuela que, de volta à democracia, possa voltar também ao Mercosul, onde será recebida de braços abertos. Esperamos que a Venezuela encontre o caminho para a recomposição da ordem democrática no respeito à diversidade de visões e posições. No sábado, a Venezuela foi suspensa do bloco por ruptura da ordem democrática. Apesar da suspensão, o presidente venezuelano, Nicolás Maduro, garantiu que seu país vai continuar no bloco. A tensão na Venezuela aumentou com a constituinte convocada por Maduro. Os trabalhos começaram neste sábado e uma das primeiras medidas foi destituir a procuradora-geral, Luiz Ortega, crítica do governo de Maduro. Neste domingo, a Força Armada da Venezuela frustrou um ataque lançado por cerca de 20 homens contra a base militar de Valência, no norte do país. Segundo o governo, houve 2 mortos e 8 presos. O ministro da Defesa, Vladimir Padrino, afirmou que o caso se tratou de um ataque terrorista paramilitar.